senhores, tudo beleza? Aqui é seu amigo Sega ou Philosopher Gamer, não importa aí como você queira me chamar. Vim trazer mais um portátil aqui, um portátil emulador, né? Mais um pro canal da Umbernic também. Só que esse cara aqui, esse aqui é foda, esse aqui é potente, tá? Eu vou mostrar pra vocês coisas que ele não rodava no 351, que vocês também encontram aqui no canal. Eu vou deixar o card aí em cima, em algum lugar aqui, eu acho que é aqui, não sei. Enfim, vocês vão ver já. É muito melhor, ele é muito mais potente. Esse aqui tem dois sistemas operacionais, tá? Inclusive ele tem o... Deixa eu tirar essa música. Pronto. Ele tem dois sistemas operacionais, o Android e esse aqui, que é uma versão, um fork do Batocera da própria Umbernic, tá? Primeiro vamos às entradas dele, né? Vamos mostrar uma coisa aqui, uma coisa que a gente estava esperando, se liga nesse aqui, ó. Entrada de HDMI. Agora você pode jogar ele na sua TV. Aqui ele tem uma OTG normal, né? Ela não transmite energia, então não coloque em cabo de energia aqui, tá? E tem essa aqui, ó, que tá escrito DC do lado aqui, ó, e tem um raiozinho, então não tem como você errar. É aqui que você carrega, tá vendo? Aqui que você carrega a criança, tá? Tem os botões de ombro, né? R1, R2, L1, L2. Aqui tem os direcionais normais. Aqui embaixo ele tem um botão de reset. Cara, cuidado com isso aqui, tá? E esse é o botão function. O que que acontece? Quando você segura esse function e aperta start, por exemplo, ele sai de um jogo, tá? E você esteja jogando. Aqui ele tem essa entrada aqui, ó, TF1, que é o sistema operacional, onde fica o sistema operacional, né? Essa interface bonita que você tá vendo aqui, ó. E aqui ficam os jogos, tá? É aqui onde tá o cartão dos jogos. Então, vamos lá. Eu vou mostrar uma coisa pra vocês aqui. Não rodava no outro, né? Não rodava bem, tá? Era esse cara aqui, ó. Se liga nisso. Eu vou botar um jogo bem conhecido da gente aqui, ó. É esse cara aqui, ó. Sim, Top Gear 2 tem pro Amiga. Ai, desculpa, senhores, eu tô ruim, tá? E essa versão do Amiga, ela é melhor que a do Super? É. Eu acho, eu prefiro ela? Não, tá? Porque eu cresci com a versão do Super Nintendo. Na verdade, já era crescido até, né? Mas a que acompanhou, de fato, a minha adolescência foi a versão do Super Nintendo, tá? Eu sempre quis ter a versão do Super Nintendo. Então, sim, ela me acompanhou aí e eu prefiro ela, tá? Aí. Não sei se dá pra vocês ouvirem, não, né? Agora vai. Tá vendo? Tecnicamente, isso aqui é... Essa daqui é até igual a do Super Nintendo, sabe? Essa música, né? Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Pô, caramba, aqui. O problema desse sistema operacional aqui é esses lag aqui. Isso dá pra resolver, tá? É que esse sistema é meio mal feitinho, sabe? É Umbernic, né? Vamos. Nossa. Loads 32 bits, senhores. Ah, é. Aqui eu esqueci de dizer, tá? Aqui ou você escuta a música ou você escuta o motor do carro, né? Tem alguns efeitinhos? Tem, mas não sei porque não tá completo, né? Como se esse console não tivesse capacidade pra rodar tudo junto, né? Para frente, caralho.
Olha. Vocês viram? Tem uns efeitinhos no jogo. Aí. Agora, pra sair do jogo, ó, você segura o Function e o Start, ó. Pronto. Ele sai do jogo. Isso é configurado, tá? Você pode configurar em qualquer lugar, tá bom? Esse aqui é um dos jogos do... Infelizmente eu tenho que trocar esse emulador, né? Na verdade eu vou trocar a ROM toda, só tô mostrando aqui pra vocês, porque essa merda aqui foi a única que funcionou no... na saída de vídeo, né? Que eu vou mostrar pra vocês. Ó, esse cara aqui não funcionava no 351 de jeito nenhum, tá? Se liga nisso aqui, ó. É o PCFX da NEC, o sucessor do PC Engine. Ele é um console bom. Depende, mano. Se você é japonês, é bom pra caralho, porque afinal você vai entender tudo. Agora, pra nós ocidentais, a gente depende de tradução. Essa ROM aqui é traduzida, tá? Então, na verdade é uma ISO, né? Mas você vê, esse console depende muito de anime, tá? Eu vou trocar, eu vou cortar, porque essas apresentações daqui desse console são muito grandes. Ó, dá pra você fazer, ó, tirar a dificuldade, trabalhar 4, tá? O anime mode, obviamente, mostra a história da parada, né? Então... É que nem aqui, ó. Olha a qualidade desse jogo. Cara, eu gostei muito desse jogo. Eu gosto de jogo de nave, tá? Então, pra mim é muito fácil falar: ah, você gosta de jogo de... você gostou do jogo, tal jogo de nave? Eu gosto de jogo de nave. Então, eu vejo qualidade em qualquer jogo de nave, né? Mesmo porque eu sei jogar, sabe? Mas também, meu amigo, eu jogo isso aqui há anos. Se eu não souber jogar isso aqui, até que pariu, né, mano? E olha a qualidade dessa tela, senhores. Dá pra vocês verem o quão bonito fica esse jogo aqui, mano. Esse é o console que tem a tela mais bonita do mercado até hoje, tá? E esse console já é antigo. Então, não tem... Pra emulador, cara, não tem tela igual a isso aqui. Até hoje não saiu nada, né, que realmente... Ai, cacete, tomei. Que fosse, né, comparado a isso aqui. Então, é que vocês não conseguem ver aí, mas essa tela aqui é bonita pra cacete, cara. Até que pariu. Vamos lá. Bom, beleza. Eu vou sair daqui. Ó, mesmo esquema, tá vendo? Eu vou sair daqui e vou mostrar um outro jogo que não funcionava aqui no 351 de jeito nenhum. Quando rodava, rodava lerdo, igual uma lesma. É, tá cheio, tá, de jogos assim, né? Aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Pra você que é das antigas, e esse jogo era muito comum em shopping, porque esse jogo era caro pra cacete pra jogar. Esse aqui é o Golden Axe. O 2, né? A verdadeira continuação, né? Ah, apesar que a do Mega também é uma continuação, mas eu não sei que porra que a SEGA fez, mano. Parece que ela fez histórias paralelas, né? Então... aí. Olha como ele roda, ó. Roda liso, meu querido. Isso aqui, cara, roda igual uma tartaruga no 351, cara. Isso aqui eu quero. Descer a porrada na tua cara, filho da puta. Thank you.
Tome. Daqui a pouco eu vou mostrar ele pra vocês na placa de captura, tá? Podem ficar tranquilos aí. Tome. Sanava, bitch! Tá bom, vamos sair daqui. É. Aí. Aqui o resto vocês já sabem, né? Roda tudo, tá? Esse cara aqui roda Sega Saturn, roda. O problema é que o emulador não tá perfeito. Então, o que que eu faço nos meus consoles? Eu só coloco jogos que rodam liso aqui. Então, eu não coloco jogos de consoles que não rodam liso. Não liso, mas sem bug, sabe? É que nem o Nintendo 64. Nintendo 64 também roda liso aqui. PSP também roda liso aqui. Só que se eu fosse usar Nintendo 64 PSP, eu usaria no Android. E eu não quero o Android para isso, tá? Inclusive, a gente vai... Eu vou mostrar para vocês agora na placa de captura. Voltando aqui com o nosso vídeo, senhores. Eu... Infelizmente, essa saída de vídeo, ela não é tão boa assim, tá? Mas eu só quero mostrar que ela funciona. O problema é quando entra em modo de repouso, a imagem não volta mais. Não sei se é a minha... Se é a minha placa de captura, né? Mas vamos tentar fazer umas capturas aqui louca. É, uma delas é essa daqui. Esse jogo é original, tá, senhores? Eu não baixei pirata na internet, tá? Então não vai ter link dele aí. Mesmo porque, né, não dá, né? Agora tem que ver onde vai sair o som disso, né? Se vai sair na... Deixa eu ver. Se vai sair na placa de captura ou no console. Deixa eu ver. Ó, tá vendo? Não é nenhum e nem outro. Era pra ter saído na placa de captura. Então deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa eu ver aqui. Tá, eu vou sair daqui. Vocês veem, senhores? Não é uma coisa muito boa isso aqui não, viu? Aí, ó. Também não entendi essa não. Que no Android o som não funciona direito. No Linux eu consigo fazer funcionar, né? Depois eu vou ver isso com mais cuidado, né? Mas eu só queria mostrar para vocês que funciona de fato, né? E é isso mesmo, viu? É isso mesmo. Obviamente que as configurações no Android são diferentes, tá? Então, não é nada assim... Tá vendo? Tem bastante jogo aqui de Android. Não é nada assim... excepcional. Acho que é algum defeitinho à toa. Depois eu vou ver isso. Mas deixa eu mostrar pra vocês o Streets of Rage funcionando. Então, bom... Eu vou deixar a música de fundo aí também, porque infelizmente, né? Eu esqueci disso, cara. Já me falaram desse problema dele, só que eu não fui muito atrás. Era pra ter áudio, né? Aqui, ó. Você pode ver que tá no limite, ó. Tá vendo? Aí. Vamos lá. Jogar um pouquinho, né? E aqui tá mostrando com 30 FPS, cara. Vou pegar a Blaze.
Depois eu vou ver isso mesmo, porque eu tenho que saber o que tá acontecendo aqui, tá? Deixa eu dar um skip. Pronto. Ele tá carregando. Pois é, senhores, o RG 552 rodando Streets of Rage 4, perfeito, tá? Aí. Obviamente que se eu colocar na... Se eu não colocar na captura, você ouve o som, tá? Aqui eu não sei o que aconteceu. Depois eu vou ver isso mais pra frente. Porque eu gosto de jogar na telona, né? Afinal, eu tô em casa, né? Aí. Jogão, tá? Recomendadíssimo isso aqui. Você literalmente volta pra década de 60. Pra década de 90, só que com um pouco mais de refino nos gráficos, né? Ah, vinhando, vem cá, vinhando. Pronto. E cocota. E cocota. É. Essa nova bad. Dá até pra fazer um detonadão, hein, senhores. Olha. Mas acho que esse jogo eu tenho no Xbox também. E no Xbox eu consigo capturar 60. Vocês viram esse golpe novo dela? Você vem aqui, faz isso aqui, dá ajoelhada e aperta o... O X sem pôr pra baixo. Essa nova bitch. Quer ver? Ô, corno. Aí, essa aqui, ó. Tá vendo? Ó. Corno. Tá com a mãe de perna aberta. Caralho, mano. Ela detona também, né? Olha! Não vai não, filho da puta. Ah, bom, senhores. Acho que vocês já entenderam, né? Um pouquinho da gameplay aqui. Infelizmente, eu esqueci de ver o lance do áudio. Mas... deixa eu ver. Deixa eu ver agora. Eu dei uma cortada aí, tá? Vamos ver isso. É. Já era pra ter áudio. Ó, não tem áudio. Então tá bom. Ah, o function serve pra fechar o jogo. Agora para sair do jogo, você do console, você segura o power. E eu vou ficando por aqui, senhores. Eu espero que vocês tenham gostado dessa amostra desse console, né? E é isso, foi.